Esse senhor aí já é um velho conhecido lá na região de Campinas. Acho que não tinha o que fazer em casa e aí ia lá para Campinas para poder aplicar o golpe do troco. Simplesmente ele foi rendido pelos próprios comerciantes que já tinham sido vítimas antes, né? E aí se deram conta de que ele estava tentando aplicar o golpe mais uma vez. E já tem passagens, viu, Silvia? Vamos conversar agora aqui com a aspirante Camila Carneiro. Boa noite. Boa noite. Conta pra gente como que é esse golpe que ele estava aplicando lá em Campinas. Bom, ele já é conhecido lá na região de Campinas, região central também de Goiânia. Ele era contumaz na aplicação do golpe do troco. Ele chegava em algum estabelecimento comercial, simulava a compra de objetos de pequeno valor e, em troca, oferecia valores de 50 ou 100 reais. E aí, no momento do comerciante realizar o troco, ele provocava alguma confusão, enganava o comerciante. E aí, ele resgatava o valor que ele havia dado, mais o troco. E nisso é um golpe assim, que ele ia ali, causava esse transtorno todo, mas para levar embora do comerciante ali 10, 20 reais, coisa pequena, né? Exatamente, pequenos valores, né, que quando somados causavam um prejuízo, né, enorme. E como que foi hoje que ele foi rendido lá? Hoje ele tentou aplicar esse golpe em uma loja de camelódromo em Campinas, onde os comerciantes, eles já estavam atentos a essa situação e deteram ele, acionaram o 190, compareceu uma viatura e o conduziu para a central de flagrantes. E ele disse alguma coisa para a polícia? Justificou? Não, o quê? Ele a todo momento ele permaneceu calado. Já tem passagem? Já tem passagem pelo crime de estelionato, inclusive no sistema foi possível consultar um alvará de soltura. É datado de janeiro deste ano. Aí, Silvia, solta há pouco tempo, né? E praticando o mesmo tipo de crime. Infelizmente, um crime que a lei não dá aquele amparo, né? De ficar muito tempo preso, enfim. E ainda continua aí causando o prejuízo para as pessoas. Mas dessa vez foi rendido pelos próprios comerciantes, polícia chegou. Vamos ver se agora dessa vez ele quieta. Senhor já de idade, tinha que dar o exemplo, né?